Hoje, uma mudança espiritual começa a se mover ao seu redor. Prepare o seu espírito, porque o Salmo 12 vai revelar uma força que muitos desconhecem. Uma força que afasta inimigos, desfaz invejas, silencia fofocas, anula bruxarias, quebra bloqueios e destrói toda obra de maldade enviada contra a sua vida. Tenho certeza de que, até o final desta oração, você conseguirá o que tanto busca. Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Se possível, deixe seu like, ative o sininho e compartilhe este vídeo com o máximo de pessoas possível. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, afaste o inimigo hoje mesmo. Iniciemos a oração. Ó Senhor Deus Todo-Poderoso, em tempos de turbulência e falsidade, eu clamo por tua salvação. Em um mundo onde a fidelidade é rara e a confiança entre os homens parece ter desaparecido, eu encontro refúgio somente em ti. Protege-me contra as armadilhas dos inimigos visíveis e invisíveis que se levantam contra mim. Que tuas mãos poderosas afastem toda ameaça, toda palavra de destruição e toda trama maligna que busca me atingir ou derrubar. Ó Deus, muitos pronunciam palavras com suavidade, mas escondem intenções ocultas. Falam com elogios ensaiados, mas carregam corações divididos. Agem com aparente bondade, mas carregam dentro de si a dureza da mentira. Livra-me daqueles que tecem armadilhas com palavras doces, mas que possuem veneno escondido em seus propósitos. Derrama sobre mim o discernimento espiritual necessário para que eu não me iluda com aparências, que eu veja além da expressão e alcance aquilo que só tu conheces, a verdade que habita dentro das pessoas que me cercam. Ensina-me a viver com pureza de coração e que nenhuma palavra mentirosa plantada ao meu respeito encontre terreno fértil. Que tudo aquilo que foi dito em segredo, em tom de injúria, crítica maldosa, fofoca disfarçada ou conversas manipuladas seja desfeito pelo sopro da tua justiça. Concede-me um espírito íntegro, para que mesmo quando outros se comportarem com deslealdade, eu permaneça firme em minha retidão. Não permitas que o veneno da falsidade entre em mim. Não deixes que o ódio alheio se transforme em amargura dentro da minha alma. Preserva-me da contaminação emocional que nasce na má intenção dos outros e suporta-me com a unção do teu Espírito Santo para que meu coração se mantenha leve, sincero e verdadeiro. Dá-me postura firme diante daqueles que distorcem fatos e fabricam discursos para enganar, manipular ou confundir. Que eu jamais seja seduzido pelo caminho da hipocrisia, onde a aparência vale mais que a essência, onde palavras bonitas encobrem atitudes vazias. Que minha boca nunca se torne instrumento de destruição, nem minha língua seja usada para prejudicar alguém. Purifica-me de toda intenção oculta e limpa aquilo que ainda não está alinhado com a tua essência. Que toda minha comunicação seja gerada na verdade, verdade que restaura, que pacifica e que promove harmonia. Protege-me de ambientes contaminados por duplicidade, onde o sorriso não corresponde ao sentimento, onde a mão que cumprimenta é a mesma que apunhala, onde se fala diante e se destrói por trás. Livra-me de alianças com quem usa a amizade como ponte para controlar, manipular, enfraquecer e oprimir. Fecha as portas de relacionamentos que não foram estabelecidos pelo teu propósito. Encerra conexões que tentam me conduzir ao fracasso espiritual, emocional ou pessoal. Se for necessário, afasta, remove, expõe, desmonta máscaras, revela verdades escondidas, mas não permitas que eu seja enganado por um instante sequer. Peço que minhas palavras sejam justas e minha intenção reta, para que, quando te buscar, eu não encontre bloqueio interno oriundo de pecados não confessados. Se houver impureza em minha forma de falar,
purifica. Se houver dureza, amolece. Se houver arrogância, corrige. Se houver rancor, restaura. Que minha língua seja instrumento de cura e não de ferida. Que eu represente a tua luz, mesmo nas conversas mais simples. Porque uma vida íntegra não se expressa apenas no que se faz, mas no que se diz. Pai amado, guarda minha mente de acreditar em palavras que não têm raiz de verdade. Que nenhuma promessa falsa me mova. Que nenhum elogio direcionado por interesse me convença. Que nenhum discurso manipulador me influencie. Cria em mim sensibilidade espiritual para reconhecer o peso da intenção, o tom da essência, o movimento oculto que existe por trás de cada fala. Que meu discernimento seja maior que minha ingenuidade. Que minha paz seja maior que a necessidade de aprovação. Que minha identidade esteja firmada em ti, e não na validação humana. E se alguém tentar desviar meu caminho com mentiras, que eu seja defendido pelo céu. Se alguém tentar me expor injustamente, que eu seja protegido pelo teu escudo. Se alguém tentar me colocar em situações de injustiça, que tua justiça anteceda cada passo. Eu não preciso guerrear com minhas palavras quando o Senhor guerreia em silêncio. Eu não preciso provar nada quando o teu olhar me justifica. Eu não preciso me defender quando o teu nome se movimenta em favor daqueles que te buscam. Livra-me dos lábios lisonjeiros e dos corações duplos. Que a falsidade não prospere perto de mim. Que a deslealdade não encontre abrigo em minha vida. Que as palavras negativas caiam por terra. Que nenhuma sentença verbalizada contra mim tenha efeito. Que todo ataque verbal se anule. Que toda intenção contrária se dissolva. Que eu permaneça firme, íntegro, verdadeiro, porque a verdade sempre permanece em pé, enquanto a mentira se autodestrói. Senhor, tu prometeste cortar os lábios mentirosos e trazer ao chão a língua soberba. Então, intervenha, meu Deus, e silencia aqueles que se levantam contra mim com arrogância e orgulho. Muitos falam com voz altiva, acreditando que suas palavras possuem poder absoluto, achando que basta declarar para que aconteça, ignorando que existe um Senhor que governa sobre todas as coisas. Assim como disseste que a língua altiva não permanece, que aquele que fala com soberba não prevalece, eu te peço que se cumpra essa palavra sobre aqueles que usam seu discurso para ferir, manipular, distorcer, humilhar ou criar confusão. Ensina-me a reconhecer o limite entre falar com firmeza e falar com desdém, para que minha boca nunca reproduza a postura daqueles que perderam a reverência. Dá-me humildade para ouvir antes de responder, sabedoria para pensar antes de falar e compaixão antes de julgar. Quantas vezes, na dor, na irritação ou no sentimento de injustiça, corremos o risco de permitir que nossa fala reflita o que sentimos e não quem somos em ti. Por isso, purifica em mim qualquer traço de orgulho escondido, remove qualquer dureza, limpa até mesmo aquilo que ainda não reconheço, porque meu desejo é refletir tua verdade com equilíbrio, firmeza e amor. Se houver algo em mim que precisa ser trabalhado, moldado ou quebrado, faz com cuidado, mas faz profundamente, porque eu quero corresponder ao teu caráter. Senhor, muitos se exaltam confiando na própria língua, acreditando que podem vencer com o poder das palavras. Porém, eu sei que somente tu és Senhor sobre mim, sobre meus resultados, sobre minha honra e sobre qualquer destino que diz respeito à minha vida. Livra-me da tentação de confiar em estratégias humanas, quando, na verdade, o segredo está em te obedecer. Livra-me da impulsividade de responder ataques com ataques e acusações com acusações. Que eu entenda que existe dignidade espiritual em permanecer em silêncio quando a discussão não produz justiça. Existe força em não revidar
quando o outro está tomado de arrogância. Existe sabedoria em deixar o Senhor agir em meu lugar. Guarda os meus pensamentos e domina minhas reações. Que eu não dê respostas precipitadas movidas por dor emocional. Que eu não use minha boca como arma de ferida. Que eu não passe adiante aquilo que não edifica. Muitos confiam no poder de persuadir, de manipular e de distorcer, mas eu confio na tua palavra, que permanece quando todas as vozes falham e quando todas as razões humanas se esgotam. Se eu tiver que esperar, esperarei. Se eu tiver que calar, calarei. Mas não abrirei mão da dignidade que vem de saber que tu és o meu juiz e o meu defensor. Ensina-me também a enxergar o outro com misericórdia. Às vezes, aquele que fala com arrogância fala de um lugar ferido. Aquele que humilha revela a própria insegurança. Aquele que acusa esconde sua própria culpa. Por isso, não permitas que meu coração se torne semelhante ao deles. Não permitas que eu responda com dureza aquilo que só pode ser vencido com mansidão. Não permitas que minha língua se torne instrumento de retribuição e vingança. Que meu espírito seja maior que meu orgulho, que minha essência seja maior que minha reação, que a paz seja sempre mais forte do que o desejo de provar algo. E quando alguém tentar me diminuir com palavras altas, lembra-me, ó Deus, que não é o volume que define a verdade, mas a origem. E tudo aquilo que não nasce no teu coração não se sustenta. Enquanto muitos levantam suas vozes para atacar, levanta a tua voz para me sustentar. Enquanto muitos levantam discursos para ferir, levanta a tua proteção para me guardar. Enquanto muitos se levantam contra mim por soberba, eu me coloco aos teus pés por humildade. Porque quem se humilha diante do Senhor recebe honra que não pode ser derrubada. Peço que toda palavra lançada contra a minha vida perca força antes mesmo de tocar minha alma. Que toda acusação seja anulada. Que toda força de manipulação se quebre. Que todo espírito que promove contenda seja dissipado. Que toda intenção de humilhar seja revertida em crescimento. E toda tentativa de me envergonhar seja transformada em testemunho. Não permitas que nenhuma palavra do orgulhoso se estabeleça, mas estabelece sobre mim a palavra do Senhor, que é boa, perfeita e agradável. Eu te agradeço, Pai, porque enquanto a prepotência do homem levanta muralhas, a tua justiça derruba. Enquanto a vaidade ergue muros, tua graça abre caminhos. Enquanto a altivez se infla, a tua mão pesa com equilíbrio. Ensina-me a andar pelo caminho estreito, onde o silêncio fala mais alto, onde o coração vale mais que a opinião e onde a verdade permanece de pé até quando falam contra ela. E enquanto eu caminho, cobre-me com humildade, estabelece-me na sabedoria e sustenta-me com a certeza de que não há soberba que resista ao Deus que examina corações. Pai, pela opressão dos pobres e pelo gemido dos necessitados, levanta-te agora, ó Senhor, e concede segurança àqueles que te clamam. Assim como está escrito, quando o necessitado suspira, quando o aflito chora, quando o injustiçado não tem voz, tu te levantas para agir. Hoje eu te imploro, ergue-te também por mim. Se há algo em minha vida que tem sido causa de angústia, se há peso que sufoca meu coração, se há sensação de injustiça que me acompanha, realiza a tua intervenção. Usa-me como instrumento de misericórdia e justiça. Capacita-me a agir com bondade, generosidade e sabedoria. Mas antes, livra-me de tudo aquilo que impede meu avanço. Retira os laços invisíveis, quebra as cadeias que o inimigo tenta estabelecer e afasta o que deseja o meu fracasso. Senhor, se eu estiver diante de portas fechadas, abre caminhos. Se houver opressão humana ou espiritual que busca me limitar, desfaz com tua mão poderosa. E enquanto agires em meu favor,
Faz também com que eu seja instrumento de alívio aos que sofrem. Que eu não viva apenas pedindo libertação, mas seja também um canal de libertação. Dá-me a sensibilidade de perceber as dores ao meu redor. Dá-me a prontidão de socorrer. Dá-me compaixão verdadeira. A tua palavra diz que tu te levantas quando o aflito clama. Então hoje clamo. Levanta-te por mim e por todos os que me cercam. Por minha família, por meus lares, por pessoas que confiam em minhas orações e por aqueles que sequer sabem pedir, mas estão se deteriorando em silêncio. As tuas palavras são puras, Senhor, como prata refinada em fornalha, purificada 7 vezes. Não existe falha na tua promessa, não existe mentira na tua declaração, não existe variação na tua fidelidade. Quando falas, cumpre. Quando prometes, realiza. Quando decretas, sela. Enquanto palavras humanas mudam, enfraquecem, se contradizem e se transformam conforme circunstâncias, a tua permanece firme como fundação imutável. Ensina-me a confiar apenas no que procede da tua boca. Ajuda-me a permanecer seguro no que declaraste sobre minha vida, pois o que tu disseste se cumpre, mesmo quando tudo parece contrário. Guia-me com tua sabedoria e purifica meu coração. Há situações em que a dor provoca reações precipitadas e muitas vezes julgamos antes do tempo, falamos sem entender, concluímos sem enxergar por completo. Por isso peço, purifica minha mente, alinhando minha visão à tua visão. Se preciso esperar, dá-me paciência. Se preciso agir, dá-me instrução. Se preciso recuar, dá-me discernimento. Se preciso decidir, dá-me clareza. Não permitas que meu coração se contamine pelo desejo de disputar, competir, rivalizar ou provar superioridade. Ensina-me a caminhar com leveza, mas com firmeza, com mansidão, mas com convicção, com paz, mas com autoridade espiritual. Senhor, guarda os necessitados e protege-me desta geração corrupta. Porque vivemos dias em que a maldade é celebrada, em que o engano é defendido, em que a arrogância é vista como força, em que a mentira é usada como ponte. Mas não permitas que eu aceite esse padrão como normal. Não permitas que eu me adapte ao comportamento distorcido de quem se alimenta de fofoca, intriga e manipulação. Preserva-me de absorver linguagens destrutivas. Preserva-me de fazer parte de rodas que falam contra outros. Preserva-me de ocupar ambientes onde a língua é flecha e o discurso é veneno. Fortalece-me contra essas influências negativas e capacita-me a permanecer firme na tua verdade. Que diante da provocação eu tenha equilíbrio. Que diante da injustiça eu tenha paz. Que diante da acusação eu tenha direção. Que diante da afronta eu tenha maturidade espiritual para não reagir pela carne, mas pelo Espírito. Porque existe uma nobreza que o mundo não entende. Permanecer correto quando tudo incentiva a vingança. Guardar o coração quando tudo incita a resposta. Orar quando tudo pede retaliação. Peço também que afaste de mim toda inveja e pessoas falsas. Nem sempre sabemos quando fomos cercados por alguém que deseja o nosso mal. Muitas vezes, a inveja sorri, a falsidade abraça, a mentira elogia. Por isso te peço, revela intenções, expõe disfarces, desmonta performances e, ao mesmo tempo, guarda meu coração de respostas emocionais, impedindo que eu me torne semelhante ao que me feriu. Que eu jamais deseje mal a alguém. Que eu jamais me alegre com a queda do outro. Que minha segurança esteja diante do teu olhar e não diante de qualquer disputa humana. E quando alguém tentar me atingir, que a tua proteção seja meu escudo. Quando tentarem me cercar com intrigas, que tua sabedoria me retire de ambientes perigosos. Quando tentarem me confundir com palavras manipuladoras, que tua verdade ilumine meu raciocínio. Protege-me de maneira integral, alma, mente,
espírito e caminhos. Livra-me das expectativas erradas, das comparações que desgastam, das pressões que sufocam. Firma-me no que tu és, e não no que outros dizem a meu respeito. Senhor, fonte de toda sabedoria, suplico que ilumines minha mente e meu coração, revelando as intenções ocultas daqueles que se apresentam como amigos, mas possuem corações traiçoeiros e desleais. Muitas vezes, os olhos humanos são incapazes de detectar perigos velados, pois o sorriso exterior pode esconder intenção amarga. O elogio pode encobrir inveja. O abraço pode fingir acolhimento enquanto planeja ferir. Por isso te peço discernimento espiritual para não me deixar guiar por aparência ou manipulação emocional. Toca meus olhos para enxergar além das palavras ditas. Toca minha sensibilidade para perceber aquilo que não se mostra. Toca meu espírito para rejeitar aquilo que, embora pareça bom, não procede de ti. Permite-me enxergar a sinceridade nos gestos daqueles que realmente me querem bem e que celebram minhas vitórias sem ressentimento. E, se alguém tiver sido colocado perto de mim apenas para observar meus passos, coletar informações, distorcer minhas escolhas ou espalhar o que ouviu, que esse plano seja desfeito antes mesmo de amadurecer. Não deixes que minhas conquistas sirvam como combustível para a inveja de outros. Antes, que sejam testemunho da tua fidelidade, e não motivação para disputas. Assim como tua palavra revela segredos do coração humano, revela também as intenções daqueles que cruzam meus caminhos. Livra-me do mal olhado que tenta desviar meu caminho e interromper o fluxo de bênçãos que tens liberado sobre mim. Que aquilo que tentaram amarrar seja desatado. Aquilo que tentaram atrasar seja acelerado. Aquilo que tentaram prejudicar seja transformado em instrumento de honra. Se lançaram palavras contrárias, desfaz agora. Se declararam inveja, neutraliza. Se desejaram minha queda, transforma em degrau de crescimento. E tudo o que foi enviado com espírito de competição, rivalidade ou magia destrutiva, seja devolvido ao nada e seja dissipado sem produzir efeito algum. Que nenhum ataque prospere, porque a tua luz é escudo e fortaleza sobre mim. Senhor, enche meu coração com aquela paz que excede todo o entendimento. Quando houver burburinho de vozes contrárias, que eu não absorva. Quando houver comentários que tentam dividir relacionamentos, que eu não me envolva. Quando surgirem palavras que tentam plantar insegurança, que eu não receba. Sustenta minha mente para que eu não me contamine com pensamentos de comparação, medo ou inferioridade. Tua paz é muralha invisível, é proteção emocional, é escudo contra palavras que tentam consumir o ânimo. Permita que a serenidade da tua presença se sobreponha a qualquer tumulto interno, fortalecendo-me com descanso profundo e convicção sólida. Quando o medo tentar crescer, lembra-me de que tu nunca abandonas os que confiam em ti. Quando a dúvida vier questionar o caminho, lembra-me das promessas que já cumpriste. Quando pensamentos de retrocesso surgirem, mostra-me os avanços que tua mão proporcionou. Que minha fé seja sustentada diariamente pela memória das vezes em que me resgataste, me levantaste e me cercaste com livramentos invisíveis que somente tua graça pode realizar. Peço sabedoria para lidar com situações complexas e discernimento para tomar decisões que agradam ao teu coração. Muitas vezes, escolhas humanas parecem lógicas, mas nos afastam da tua vontade. Muitas vezes, atalhos parecem atraentes, mas resultam em dores futuras. Por isso, guia-me na rota certa, ainda que pareça demorada, a autoridade do teu espírito e não pelo impulso do meu coração. Onde houver confusão, estabelece direção. Onde houver ansiedade, estabelece coragem. Onde houver dúvida, estabelece convicção. Que eu seja um reflexo claro do teu amor e da tua santidade.
Que quando falarem comigo, enxerguem firmeza, mas também gentileza, verdade, mas também empatia, posicionamento, mas com respeito. Que minha vida seja resposta aos que perguntam: como se mantém firme em meio à pressão? E que eu possa responder com segurança: porque o Senhor me sustenta. Que tua presença produza transformação tão real que nenhum ataque tenha poder de roubar minha estabilidade emocional. Pai, desmascara todo o engano que me cerca. Se houver palavras ditas com intenção de destruir, cala-as. Se houver estratégias elaboradas para prejudicar meu nome, interrompe-as. Se houver manipulações silenciosas, revela. E quando revelares, dá-me maturidade para permanecer em paz, pois revelação espiritual não existe para fomentar rancor, mas para trazer proteção e sabedoria. Em todas as circunstâncias, que eu haja com temperança, honra e equilíbrio. Enfim, Senhor, guarda meu coração contra a reação precipitada, guarda minha língua contra palavras impulsivas, guarda meus passos contra caminhos que não foram escolhidos por Ti, e que, ao final de tudo, a minha vitória não seja apenas livramento invisível, mas testemunho público da Tua fidelidade. Que quem planejou minha queda saiba que não fui eu quem me defendeu, foi o Senhor. Clamo por Tua intervenção nas áreas onde há opressão, injustiça, armadilhas silenciosas, distorções e acusações escondidas. Levanta-te em defesa dos pobres e necessitados e ergue tua bandeira sobre o injustiçado que não tem voz. Muitas vezes, Senhor, aqueles que sofrem não conseguem expressar a dor que sentem, não sabem reagir à perseguição emocional, não possuem meios para enfrentar manipulações ou disputas criadas com intenção de machucar. Por isso eu te peço, intervém não apenas ao meu favor, mas também sobre aqueles que depositaram confiança em minhas orações, sobre aqueles que desabaram em lágrimas e sobre todos que estão desestabilizados por dores silenciosas que o mundo não vê. Usa-me como instrumento de transformação, de apoio, de justiça e misericórdia. Se alguém estiver se afogando emocionalmente, dá-me palavras que resgatem. Se alguém estiver sendo sufocado por ameaças espirituais, capacita-me para interceder com autoridade. Se alguém estiver caindo em tristeza profunda, capacita-me a servir como ânimo e esperança. Que eu seja apoio e nunca peso, paz e nunca confusão, resposta e nunca tensão. Ensina-me a agir pela Tua bondade e não por vaidade humana, a cuidar sem esperar algo em troca e a interceder sabendo que Tu és o Pai que honra quem se coloca na brecha. Purifica meus lábios e minha mente. Quantas vezes, diante de injustiças, a vontade humana é responder com dureza. Mas Tu nos ensinaste a dominar o impulso e a agir com temperança. Ajuda-me a refletir Tua pureza em tudo o que digo e faço. Que minhas palavras carreguem verdade, sem agressividade, correção, sem julgamento cruel, posicionamento, sem destruição emocional. Quando eu me sentir tentado a usar palavras que ferem, lembra-me de que cada frase semeia algo, vida ou ruína, e que diante de Ti, cada palavra é observada e registrada. Purifica também meus pensamentos, impedindo que eu construa histórias dentro de mim que não existem. Às vezes, o inimigo não age fora, mas na mente. E pensamentos distorcidos se tornam prisões invisíveis. Então eu te peço, guarda minha mente da imaginação negativa, da antecipação pessimista, do medo exagerado, da comparação sem propósito. Renova minha mentalidade com Tua verdade, preenche-me de equilíbrio e silêncio interior. Capacita-me a analisar com sabedoria antes de reagir e, acima de tudo, revela quando o perigo é real e quando é apenas ruído criado pela insegurança. Ó Deus, em meio à desonestidade e traições que existem no mundo, eu escolho permanecer fiel a Ti. Não quero ser moldado pela injustiça, nem influenciado pela ingratidão.
Quero permanecer correto mesmo quando o certo não parece compensador, porque a tua justiça sempre compensa no tempo certo. Ajuda-me a continuar íntegro quando o desejo de responder com a mesma moeda tenta dominar o coração. Que eu vença pela postura e não pelo ataque, pela paz e não pelo confronto, pela fé e não pelo orgulho. Fortalece-me para que eu não tema inimigos ocultos, palavras lançadas em segredo, comentários desonestos, ameaças veladas ou armadilhas preparadas. Pois eu sei que tu és o Deus que desfaz o plano antes mesmo dele se manifestar, que quebra o laço antes dele se fechar, que desmonta a estratégia antes dela ser executada. Enquanto os homens veem risco, tu já vês livramento. Enquanto enxergam turbulência, tu já preparas descanso. Enquanto enxergam o cerco, tu já estás abrindo nova rota. Enche-me de coragem, que eu permaneça firme mesmo quando o ambiente for hostil, mesmo quando os olhares forem de julgamento, mesmo quando palavras vierem com tônicas de falsidade. Não quero depender do clima emocional externo, mas da convicção interna da tua presença permanente. Por isso guia meus passos e ilumina o meu caminho. Onde houver armadilha escondida, mostra. Onde houver traição silenciosa, revela. Onde houver ameaça futura, cancela. Livra-me do engano emocional, da tendência de interpretar pessoas e situações segundo as minhas dores. Livra-me de conversas que alimentam insatisfação. Livra-me de laços que corroem alegria. Livra-me de alianças que não foram estabelecidas por ti. Se alguém se aproxima com intenção encoberta, fecha a porta antes que cause danos. E se alguém se afasta porque não tinha essência verdadeira, que o afastamento seja paz, e não ferida. Peço também que toda maldade que tentaram usar para me enfraquecer se torne combustível para minha evolução espiritual. Que aquilo que tentaram usar como insulto se torne confirmação da minha identidade. Que aquilo que tentaram transformar em motivo de queda se torne degrau de acesso. Que tudo o que veio para ferir torne-se matéria-prima de testemunho. Pois o Senhor ergue o justo, restaura o quebrado, honra o fiel e guarda aqueles que confiam. Senhor, eu confio em tua proteção, e essa confiança não se baseia em sentimentos passageiros, mas na tua constância eterna. Tu me guardas em meio às provações que se levantam, tanto visíveis quanto invisíveis. Mesmo quando a maldade parece prevalecer e a corrupção é exaltada ao redor, tu permaneces sentado sobre o trono, soberano e inviolável. Nada escapa ao teu olhar, nada invade a tua autoridade, nada se concretiza sem que tua palavra permita. Eu descanso na certeza de que não preciso competir por espaço, não preciso provar valor, não preciso revidar ataques, porque tu és aquele que me sustenta continuamente, aquele que levanta minha cabeça, aquele que me protege com tua mão. Senhor, guia-me para que eu viva em retidão, mesmo quando o ambiente pede reação contrária. Que minha conduta seja um reflexo da tua justiça, e não da injustiça que encontro. Se o mundo tenta moldar meu coração com mágoa, molda-o com misericórdia. Se tentam me mover para a indignação, move-me para a compaixão. Se tentam me envolver em disputas, envolve-me com equilíbrio. Se tentam me puxar para batalhas que não são minhas, coloca sabedoria nos meus passos, para que eu não gaste energia onde tua vontade não requereu. Que cada decisão que eu tomar seja sustentada não por impulso, mas pela tua instrução. Que cada avanço seja fruto de direção divina, e não de ansiedade humana. Se alguém tentar distorcer minha imagem ou manipular interpretações a meu respeito, não permitas que isso afete quem sou, pois minha identidade não está no que dizem, mas no que declaraste sobre mim. Tu és o Deus que guarda o interior antes do exterior,
que fortalece a alma antes de libertar a circunstância e que honra o espírito antes de exaltar a posição. Senhor, firma meus passos para que eu não me desvie, para que eu permaneça determinado, estável e confiante. Que a tua palavra seja lâmpada e trajeto, seja voz e conselho, seja norte e direção. Que eu não precise me justificar diante de ninguém, porque aquele que está firmado em ti não vive para provar, mas para permanecer. A tua sabedoria é suficiente para me orientar. Teu olhar é suficiente para me aprovar. Tua mão é suficiente para me erguer no tempo exato. Que a tua justiça prevaleça sobre toda injustiça que tentaram estabelecer contra mim. Que tua paz cubra sentimentos que tentaram perturbar meu interior. Que teu amor dissolva memórias de feridas passadas. Que tua presença restaure áreas da minha vida que ainda carregam marcas de confrontos que enfrentei, palavras que escutei, rejeições que vivi, olhares que me tentaram diminuir. Faz-me renascer no espírito, o que pessoas tentaram matar na emoção. Senhor, que nenhum ataque emocional encontre espaço em meu coração. Fecha portas que não deveriam ter sido abertas. Encerra ciclos que trazem desgaste sem propósito. Anula alianças que não foram construídas contigo. Onde houver manipulação afetiva, corta. Onde houver influência nociva, neutraliza. Onde houver ambiente tóxico, remove-me. E enquanto removes, dá paz para aceitar o que vai, maturidade para não insistir no que não volta e discernimento para permanecer apenas nos lugares onde tua presença está. Pai, sustenta-me com tua mão forte quando a exaustão emocional tentar me paralisar. Há momentos em que a alma está cansada, o coração está enfraquecido e os olhos não enxergam saída. Nesses dias, recorda-me de quem tu és. Lembra-me de teus feitos. Ativa em mim a memória da tua fidelidade. Que eu não viva pelo que sinto, mas pelo que creio. Que eu não ande pelo que vejo, mas pelo que recebi na fé. Que eu não seja guiado pela confusão do presente, mas pela promessa eterna que me envolve. Que cada passo dado seja sustentado por coragem interior. Que eu não tema o futuro, porque tu já o tens estabelecido. Que eu não tema adversários, porque tu os vês antes que eu os encontre. Que eu não tema perda, porque tu és restituição, tu és retorno, tu és multiplicação. E que, ao final de cada processo, eu declare com convicção: valeu a pena confiar. Senhor, estabelece que minha vida seja reflexo da tua glória. Que, ao atravessar um período difícil, eu não seja marcado pelo trauma, mas pela superação. Que, ao enfrentar oposição, eu não seja lembrado pelo ataque, mas pelo crescimento. Que, quando falarem de mim, falem da estabilidade que tu deste, da paz que distribuí, da maturidade que construí, da postura que sustentei, da fé que guardou minha alma, enquanto todos esperavam o meu colapso. Eu consagro a ti meus caminhos, minhas emoções, minhas decisões, meus relacionamentos, meus passos e os dias que ainda não vivi, porque é melhor caminhar com tua proteção do que avançar com qualquer outra garantia. É melhor estar cercado pela tua presença do que cercado por pessoas que não carregam verdade. É melhor ser confirmado por ti do que ser aplaudido sem autenticidade. Senhor, agora eu me coloco diante de ti para concluir esta oração, sabendo que tudo aquilo que te apresentei não está mais nas minhas mãos, mas nas tuas. Eu descanso no fato de que não preciso lutar com a minha força, pois a batalha não é minha, é do Senhor. Entrego cada emoção, cada lembrança, cada palavra que ouvi e que tentou me enfraquecer, cada olhar que tentou me diminuir, cada silêncio que tentou me ferir e cada situação que tentaram usar contra mim. Tudo, absolutamente tudo, encontra resposta quando o Senhor se manifesta.
E hoje, eu creio que esta manifestação começou. Pai, agora começa um novo ciclo. O ciclo de cura, libertação e reposicionamento. Aquilo que foi confundido será esclarecido. Aquilo que tentaram encobrir será revelado. Aquilo que estava travado será liberado. E aquilo que parecia irreversível se tornará testemunho. Que os ambientes onde fui diminuído sejam agora lugares onde se reconhecerá proteção divina. Que os relacionamentos que se tornaram palco de manipulação sejam agora separados, restaurados ou reestruturados conforme a tua vontade. Que o caminho onde parecia existir desonra seja agora campo fértil de promoção espiritual e emocional. Senhor, dá-me estabilidade para não retroceder, porque quando a libertação chega, muitas vezes a alma tenta voltar ao antigo estado de dor, às antigas memórias, às antigas inseguranças. Guarda-me para que eu não reviva coisas que o Senhor já finalizou. Que minha memória seja curada, que minha alma seja reorganizada e que meu interior se alinhe com a verdade espiritual que já foi decretada. Eu sou protegido, eu sou guardado, eu sou preservado. O que lançaram contra mim não prosperou, e o que tentaram roubar será restituído no tempo perfeito. Que agora, Senhor, comece a restauração silenciosa, aquela que só o Senhor sabe fazer, reequilibrando o que saiu da posição, curando lugares que ainda sangram, trazendo maturidade onde havia reação, fortalecendo identidade onde havia insegurança. Que cada área que foi atacada se torne agora região fortalecida. Que aquilo que parecia fraqueza seja agora autoridade espiritual. Que aquilo que parecia vulnerabilidade seja agora convicção. Que aquilo que parecia ponto de queda se torne ponto de testemunho. Em tudo, que o Senhor seja visto. Pai amado, confirma sobre mim a estabilidade emocional que antes eu não possuía. Não quero viver reagindo ao que falam, nem me abalando pelo que dizem, nem sendo desestruturado pelos movimentos de pessoas que não carregam verdade. Quero viver por direção e não por opinião, por fé e não por sensações, por certeza e não por instabilidades. Conduz meus passos para lugares onde há paz legítima, onde há clareza espiritual, onde há vinculação sincera e onde há segurança emocional. Agora, Senhor, sela com tua presença tudo o que foi declarado. Sela o que foi restaurado. Sela o que foi revelado. Sela o que foi encerrado. Que não existam retomadas de dores antigas, nem acessos novamente abertos a influências negativas, nem reaproximações que foram fechadas pela tua mão. Que nada retorne para tentar ocupar um espaço que já foi purificado pela tua presença. Que nenhuma palavra que foi lançada encontre mais lugar. Que nenhuma lembrança que gerou dor tenha mais poder e que nenhuma amarra espiritual permaneça ativa. Senhor, que a minha mente permaneça lúcida, meu coração permaneça leve e meu espírito permaneça alinhado à tua vontade. Que o que eu não entendi agora seja compreendido no tempo oportuno e que aquilo que ainda não vejo se manifeste no tempo perfeito. Porque confiar nem sempre é entender, mas é permanecer. Hoje eu permaneço. Permaneço crendo que o Senhor está comigo. Permaneço sabendo que a tua justiça é justa. Permaneço consciente de que o Senhor já entrou onde eu não consigo. Permaneço seguro de que o Senhor já decidiu o que eu não posso decidir. E neste último momento desta oração, eu declaro: tudo o que tentaram amarrar está desfeito. Tudo o que tentaram roubar será devolvido com grandeza. Tudo o que tentaram distorcer será corrigido com honra. Tudo o que tentaram obscurecer será iluminado com clareza. Tudo o que veio para me ferir será convertido em fortalecimento espiritual. Aquilo que parecia queda será reconhecido como salto. Aquilo que parecia dano
será revelado como livramento. Aquilo que parecia atraso será entendido como preservação. Nada foi perdido. Tudo foi reposicionado. Assim, finalizo esta oração com palavras que não expressam apenas desejo, mas convicção. O Senhor me guardou. O Senhor me restaurou. O Senhor me reergueu. E a partir de agora, nada será como antes. Eu viverei em paz, caminharei em segurança, decidirei com maturidade e permanecerei protegido pela justiça que vem do alto. Porque quem confia no Senhor não é abalado, quem descansa no Senhor não é confundido, e quem permanece no Senhor não é envergonhado. O Senhor me protege hoje, me protege amanhã e me protegerá para sempre. Que assim seja. Amém.